Boa tarde, galera, tudo bem? Então, dá uma força pro gordinho aí, inscreve no canal, dá o seu like lá para divulgar nosso trabalho aí nas redes sociais, beleza? Hoje eu vou estar mostrando para vocês um defeito muito comum nos motores Chevrolet Celta Classic, no caso aqui é um Astra 2010 com 70 mil quilômetros. O cliente chegou reclamando de um barulho ao pisar a embreagem, ao soltar a embreagem e luz de óleo acendendo com o carro frio. Aí a gente frisa bem a questão do lubrificante, qualidade do lubrificante, a qualidade do filtro lubrificante é muito importante. No caso aqui eu não vou mostrar o fabricante do filtro, porém a gente já sabe, já houve casos, histórias de mecânicos e etc que já condenaram esse filtro, sendo ele responsável até por fundir totalmente o motor, porque ele se fecha, rompe, não deixa a bomba de óleo não deixa circular o óleo da forma que tem que circular. Aqui é o seguinte, vou mostrar para vocês qual é o defeito muito comum aqui, ó. O motor tá aberto, sem o kart, o eixo, folga axial. Muita gente já vai ter visto isso aí, se for reparador, mas o intuito é mostrar na prática o que acontece aqui, ó. O eixo anda para frente, para trás, para frente, para trás. Então a folga bem significativa, que ao pisar a embreagem o eixo corre para frente, corre para trás. Então aqui para resolver é só fazendo retífica mesmo geral do motor. Agora, se o cliente autorizar fazer um serviço sem garantia, a gente tira fora o eixo, retifica ele, fica 10. Porém, eu não garanto, eu faço só se for geral para ficar ok, top. Não esquenta a cabeça com sujinha de graxa na cara, porque isso é normal, entendeu? Não tem tititi, não tem blá blá blá, não tem mecânico de roupinha branquinha. Tem que estar limpo, né? Higiênico. Mas são ossos do ofício quando você mexe num carro que já tem mais de 10 anos de uso, quase 15. Valeu, galera, um abraço.